Eu me chamo Carla. Eu sou uma cantora que gosto de trazer todos os estilos pra minha música, sabe? Seja o rock, o samba, o MPB, principalmente o MPB. Se a paixão é uma estrada. Essa coisa da composição, ela surgiu, ela cresceu mais quando eu tive o quê? Uns 13, 14 anos. Foi aí que eu escrevi umas músicas e comecei a enviar pro meu tio, né? Que ele é baixista. Daí a gente começou a compor junto. Uma notícia boa. Eu gosto muito de falar da Rita Lee. Em composição, Caetano, Cazuza, sabe? O ar de poesia que Cazuza traz para as músicas dele. Eu gosto de pôr isso nas minhas músicas. Eu estava há um tempinho, né, ensaiando as minhas músicas com a minha banda. Então, do nada, eu recebi uma ligação, né, na semana. A Camila, ela me ligou. E ela falou se eu queria participar de do projeto, né? Que é me produzir, gravar músicas autorais. E eu falei, cara, é tudo que eu tô precisando. É o que eu tô fazendo no momento. Então, com certeza, eu estava super topada. Eu espero crescer, espero que as minhas músicas cheguem pro Brasil de uma forma muito positiva. Eu tô tendo muita fé e contando muito com isso.